Olá, olá, bem-vindos de volta! Eu sou Jorge Cavalcante, profissional de publicidade e propaganda, há mais de 12 anos de experiência no mercado, trazendo sempre vídeos e aulas aqui para você neste canal. E hoje nós vamos falar sobre como você pode construir uma empresa de sucesso em vendas. Então vem comigo que eu vou te mostrar três estratégias que toda empresa de sucesso no mundo usa para continuar existindo e crescendo os seus negócios ao longo dos anos. Existem três estratégias que toda empresa de sucesso no mundo usa para continuar existindo e crescendo seus negócios ao longo dos anos. Provavelmente, esses são os três fundamentos de negócios mais importantes e também os mais negligenciados de todos os tempos. Mas, se você aplicá-los sem dúvida alguma, os seus resultados jamais serão os mesmos. E o melhor, isso se aplica tanto para negócios físicos quanto para negócio digital, para qualquer tipo de negócio e segmento. John Abram, escritor e palestrante, CEO do Grupo Abram, afirma que para uma empresa crescer e ter sucesso, é necessário focar todos os dias em três estratégias. A primeira, aumentar o número de clientes. Segundo, aumentar o valor da transação média por cliente. E por último, aumentar o número de transação por cliente. É o que eu sempre falo para vocês, vender mais para quem já é teu cliente. Vocês estão cansados de ouvir isso aqui comigo. Então vamos falar em detalhe de cada uma dessas agora. Essas três estratégias são sistemas simples, rápido e barato que qualquer empresa pode colocar em ação. Um exemplo das grandes empresas que fazem isso é Starbucks, McDonald's, Amazon e até o Magazine Luiza aqui no Brasil aplica isso diariamente nos seus mercados de atuação. O bom é que agora com o nível de internet e conhecimento que todo mundo tem, todas as empresas podem sim trabalhar com isso. Vamos para a estratégia de número 1, aumentar o número de clientes. Um erro muito comum na maioria dos pequenos e médios negócios é investir somente em divulgação no início para aquisição de novos clientes. E aí depois esquecem a operação. No caso de negócios físicos, por exemplo, os empresários costumam geralmente vai lá, faz uma campanha, atrai clientes novos e depois fica torcendo para que esses clientes voltem e que também indiquem para outros clientes. E no máximo, às vezes, algumas ofertas com desconto, mas que acabam atraindo o público errado e prejudicando muito o seu faturamento e o seu caixa. Porque um público de desconto geralmente vem com desconto. Geralmente as ações são do tipo para vender um produto ou um serviço direto ou para dar um desconto grande demais apenas em alguns produtos ou alguns serviços, a fim de conquistar um novo cliente, que geralmente não acontece, porque na maioria das vezes esse cliente vem, compra pelo desconto e depois vai buscar um outro lugar que está vendendo com desconto também. Então, vender barato nem sempre é a melhor solução. Mas o que eu quero dizer aqui é que essas estratégias não estão totalmente erradas, mas elas são incompletas. Quando Jay Amram diz que o primeiro passo do método é aumentar o número de clientes, ele quer dizer que os clientes novos devem ser clientes pagantes. Porém, não significa que todas esses clientes precisam pagar literalmente pelos seus produtos ou serviços. Criar uma campanha para vender alguns produtos ou serviços quase de graça em determinada época do ano pode ser sim uma saída muito boa e uma fonte constante de atrair novos clientes. Se você souber fazer o jeito certo, é claro. E qual é o jeito certo, Jorge? Bem, vamos lá. Monta um plano estratégico para o ano inteiro, com 12 ações, com 4 ações, se for você preferir, mas que tenha um produto e um serviço ou um pacote que seja oferecido neste começo de operação para atrair novos clientes através desta campanha paga. E aí você pensa comigo aqui, por exemplo, no Subway ou no McDonald's, eles fazem grandes propagandas de televisão e demais para você experimentar um lanche novo ou para aproveitar um determinado desconto num determinado dia da semana, por exemplo. E aí pense, uma empresa como essa investe milhões em propaganda para atrair um novo cliente pelo preço promocional. Mas não é simplesmente para vender esse produto promocional. O objetivo principal desse tipo de estratégia é atrair novos clientes para a loja com essa oferta imperdível, e também atrair os clientes antigos, que há muito tempo estão sem comprar, e aí se ele usa a segunda estratégia, que eu vou já falar para vocês, e com o esforço interno na loja, ele faz essa campanha valer a pena.
O que eu acho genial é porque tudo isso pode ser um processo saudável para você atrair novos clientes e que não requer grandes investimentos, porque você vai fazer conforme o tamanho da sua empresa. Uma outra maneira simples de executar a estratégia do Google, não necessariamente baixando o preço do produto atual, é justamente criar um produto de entrada, um produto que a gente pode chamar de mínimo viável, ou um produto de entrada, como o próprio nome diz, é um produto que vai atrair o cliente para comprar a primeira vez de você. E esse tipo de produto não necessariamente precisa ser um produto incompleto, pois na verdade ele precisa ser um produto muito bom, porque o foco dele é atrair novos clientes. Criar um produto como esse, com um preço mais acessível, é o mesmo que você investir em uma propaganda. A diferença é que você vai investir em um produto. E o mais importante aqui, não esquece, é fazer um produto completo. Não se trata de uma versão resumida de algo que você vai vender depois para a pessoa. O produto de entrada, na verdade, ele precisa ser um produto, um dos melhores produtos que você vai oferecer, para que possa ser a melhor experiência que o cliente novo tenha com você. E se a experiência for ruim logo no começo e ele se sentir que não valeu a pena, certamente esse cara não vai comprar de novo de você. Então você precisa trazer esse cliente para comprar de você de novo com um produto de entrada bom, que ofereça uma experiência, um benefício, que traga realmente uma história de solução de problema do seu cliente. O cliente, ele precisa pensar o seguinte: eu não acredito que eu tenha essa solução por esse preço com esse cara. E aí ele volta a comprar de você. Entendido? Então vamos lá para a segunda estratégia, a estratégia número 2. Aumentar o valor da transição média por cliente. É muito difícil, muitos dos pequenos negócios não conseguem fazer isso, hein? Toda vez que você visita, por exemplo, o McDonald's, vou trazer de novo aqui para pedir um lanche, note que o atendente sempre vai te oferecer mais batata ou mais refrigerante por alguns centavos de reais a mais. O McDonald's gasta os milhões em publicidade para trazer o cliente até a loja, e agora o trabalho de dentro da loja é oferecer mais lucratividade para a loja e te entregando o que a gente chama de upsell, que é outro exemplo do dia a dia da gente, os supermercados. Repare que os anúncios de supermercados, eles são focados em ofertas, inclusive naqueles jornaizinhos impressos. E o objetivo do supermercado não é ganhar dinheiro com a oferta. Na verdade, o produto em oferta, ele é só o chamariz, porque assim vai atrair clientes para dentro da loja. E uma vez dentro da loja, grande parte dos clientes acaba comprando muito mais do que o que estava lá. E acaba comprando até mesmo a feira do mês completa. Você vê como uma única estratégia pode aumentar muito o valor de transição do cliente, que ele foi pela oferta e acabou comprando muito mais. Você precisa pensar na jornada perfeita do cliente, como o cliente vai chegar até você e o que ele vai comprar ao longo do tempo. Mostre que o seu cliente tem uma vantagem real nessa oferta, que o produto que você está oferecendo de fato está da maneira como você está oferecendo. Mas é importante você perceber que quando ele estiver dentro da sua loja, quando ele for um cliente seu, você precisa oferecer mais valor. Você precisa apresentar novos produtos e apresentar novas soluções para ele. E aí que você começa a ter a lucratividade. E nós vamos então para a estratégia número 3, que é aumentar o número de transação do cliente. Se você realmente executar as duas estratégias anteriores com perfeição, esta não será nem um pouco difícil aplicar a número 3, porque é o seguinte, o segredo aqui é basicamente você pensar em como fazer o cliente voltar mais vezes do que de costume para sua loja, e se você for um serviço, como ele pode comprar mais vezes de você. Quer um exemplo aqui? Uma pizzaria, por exemplo, que vende para um cliente a cada 15 dias. A estratégia aqui é pensar em como vender a cada 10 dias, por exemplo. Basicamente é isso. Se você vende serviço de cold, né? Um exemplo aqui de um serviço mais de jornada de compra. A primeira sessão você pode oferecer a gratuita, online, né, para evitar os custos. E aí dá uma segunda oferta para esse cliente, que é a primeira estratégia, dele pagar a primeira sessão com 50% de desconto. E aí na segunda estratégia, você já vai fazer o seguinte, ó, a sessão uma vez por mês tem um preço normal, você paga esse X preço. E para que esse cliente possa comprar mais de você na terceira estratégia, você pode fazer para ele um pacote de duas sessões por mês com um preço menor, 15, 20% de desconto, ou 4 sessões por mês com um desconto maior. E aí quer outro exemplo mais ainda, se você vende, por exemplo, comida, e aí põe aí dentro do teu ramo, tá? Pode ser hambúrguer, pizza e etc. Faz um dia de degustação na tua loja. Faz um dia de degustação. Isso atrai o cliente. Na estratégia número 1, o que você vai fazer é aumentar o número de clientes pagando para a tua loja. Então eles vão começar a comprar de você o primeiro prato
e você pode oferecer, para que ele possa se tornar um cliente pagante, 50% de desconto na primeira compra. E na segunda estratégia, você começa a aumentar o valor de negócio, fazendo um upsell. Então, quando ele vier comprar de você, você oferece um produto complementar. E aí você começa a ter um pouco mais de lucratividade. E na terceira estratégia, para você trazer esse cliente a comprar mais vezes de você, você pode criar um programa de fidelidade. E nesse programa de fidelidade, você vai entregar para ele uma bonificação, que pode ser um acúmulo de pontos para trocar por sobremesa, por exemplo, para trocar por outros produtos ou por desconto dentro da sua própria loja. A grande sacada aqui é que você pode aplicar essas três estratégias de forma planejada, consciente e seguindo o passo a passo. E aí, meu amigo, é só com você e o seu negócio. Se você já possui um negócio, essas estratégias podem literalmente mudar o ramo do faturamento do seu negócio para um outro patamar, além de mais lucrativo, com mais dinheiro no caixa. E se você ainda não tem um negócio, lembra-se dos vídeos anteriores que eu publiquei. Planeja um pouco, executa rápido, corrige os erros e repita o processo. E aí é com você. Venda e faça sucesso. Aplique essas três estratégias e a partir de hoje você certamente vai ter muito mais a agradecer ao universo por isso. Um abraço, meus amigos. Cuide bem do seu negócio.